Fala galera, meu nome é Giovanni. Esse é meu primeiro vídeo, mas depois vai estar melhor, tá galera? Olha, eu só vim aqui para avisar que eu vou botar jogos no meu canal, jogos, músicas, vídeos engraçados, vídeo cacetada, tá galera? Agora dia 30, talvez, tá bom, galera? Aí eu vou ficar gravando, vai ser segunda, quarta e sexta. Aí todos esses dias vai ser um novo vídeo sobre outras coisas, tá, galera? Meu vídeo tá muito ruim por causa que é meu primeiro, tá? Então, galera, aí, primeiro vídeo, é ruim sempre, claro. Você pode ver que muita gente me conhece, meu nome é Giovanni, pra quem não sabe, meu canal se chama canal Giovanni, tá bom, galera? Galera, esses vídeos que eu vou postar, vão ser de jogos, a maioria que eu vou postar vai ser do Clash of Clans, tá? Jogo Clash of Clans, sou bom, sim, bom. Muita gente me fala que eu sou bom, tá, galera? Então, ó, e o outro vídeo vai ser sobre Minecraft. Minecraft vai ter uma mansão, uma vila, tenho... Já aprendi o Herobrine, já matei. Já fiz várias coisas no Minecraft, tá, galera? Galera, esses vídeos que eu vou postar aí, eu espero que vocês curtam, compartilhem e se inscrevam no meu canal pra me ajudar. Falou, galera!